Fala, povo de Deus, bom dia. Casa nova, estamos na TV Barueri, estreia do Pode Cristo na TV Barueri. Isaías 43, verso 19. Vejam, estou fazendo uma coisa nova, olha só que coisa linda. Ela já está surgindo, vocês não reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Deus, ele é fantástico. E a oportunidade de poder espalhar as suas boas novas, as boas novas do seu evangelho, chegou até nós. Nós estamos fazendo a nossa parte, faça a sua também. Hoje o meu convidado é um ilustre convidado. Ele já está assim, é ilustre sim, né? Pessoa queridíssima, que eu tive o prazer de conhecer uma parte da família, o patriarca da família já. E hoje eu estou com um dos filhos. Tá? Então, você que está aí nos acompanhando, fique com a gente a partir de hoje aqui na TV Barueri, toda quarta e sexta, das 11 ao meio-dia. E hoje, na estreia da Casa Nova, meu grande amigo, filho do pastor Dário, irmão do Tiago, irmão do Marcos, Daniel Brunet, seja bem-vindo, meu querido. E filho da pastora Fani. Obrigado pelo convite. Saudosa pastora Fani. Pastor, um prazer estar aqui nesse momento tão especial, que é a estreia do novo estúdio do Pode Cristo. Que bom, parabéns. Poucas pessoas conseguem realizar e você está conseguindo, o Pode Cristo está chegando a mais pessoas. Parabéns pela sua iniciativa, pelo seu compromisso de comunicar a única mensagem que muda vidas, que é a mensagem de Jesus. Amém. Eu creio exatamente assim e agradeço pela oportunidade. Daniel, obviamente o fato de você ter o seu sobrenome é um sobrenome conhecido, por conta da relevância do seu pai, dos seus irmãos, inclusive a sua. Mas, aparentemente, você foi o que foi transicionar para outras áreas. Você criar uma família cristã e tal. Para nós, cristãos, e você me corrija se eu estiver falando alguma besteira, o mundo acadêmico do jornalismo tem uma tendência doutrinária muito grande. Como isso não atinge o Daniel? Isso é só a base forte da pastora Fani, saudosa pastora Fani, do pastor Dário. Isso é o seu compromisso com Cristo, então, independente de onde você estiver. Como que você conseguiu, porque os seus irmãos, um foi para a música, o outro já foi mais para a área teológica e hoje é um palestrante conhecido, e você foi para o jornalismo. Aparentemente, isso para a gente é tipo assim, ah, vai para lá, vai se perder e tal. Eu acho que eu não estou fazendo tanta viagem assim. Como que foi ser jornalista e continuar sendo firme no propósito cristão de seguir a vida seguindo a Cristo? Eu tenho uma visão diferente. Eu trabalhei cerca de 20 anos como repórter profissional em grandes jornais. E o jornalismo, ele te prepara para ser um produtor de conteúdo, alguém que vai ouvir dos lados e vai contar uma história seguindo um modelo. As pessoas que têm essa ideia de que o jornalismo é de um lado ou de outro, geralmente está falando sobre a questão política, está se julgando todo um conjunto de profissionais por conta de 10 que se posicionam politicamente, que atuam politicamente. Então, nós temos os repórteres esportivos, nós temos os repórteres de economia, nós temos os jornalistas de turismo, nós temos vários tipos de jornalistas. Eu fui um repórter que cobriu administração pública, saúde pública. O meu trabalho nos últimos anos no jornal que eu trabalhei no Rio de Janeiro, um dos maiores do país, foi buscar histórias de pessoas que precisavam ter acesso ao sistema de saúde e não tinham. Então, nesse ponto, não existe lado. Quer dizer, existe. O lado é a notícia e é o melhor para a população. Mas não existe um lado político. Sim. Porque, independentemente de quem está no governo, comandando, a gente busca a notícia que vai ajudar a população. Então, há pessoas que entram em qualquer profissão e elas podem se contaminar, elas podem mudar de lado, elas podem fazer o que elas bem entenderem, mas não são todas. Então, uma imagem que foi criada por conta de uma disputa política acabou atingindo a minha profissão, tá? Mas eu tenho muito orgulho dela. Eu fui educado pelo meu pai e pela minha mãe, assim como muitos amigos que trabalham lá hoje foram educados.
têm uma profissão digna, trabalham muito bem, exercem a profissão com maestria, e existem outros que, por exemplo, você fala da política, eu tenho uma outra crítica, eu tenho uma crítica ao quem faz fofoca profissional, que eu não gosto nem de falar, cara, jornalismo, isso não é jornalismo. Sim. Não, isso é fofoca, isso é a vida privada da pessoa. Ah, mas as pessoas se interessam por isso. Eu nunca fiz isso, nunca vou fazer. Então, a minha crítica é quem faz fofoca, né? E, óbvio, quem acaba deixando a isenção de lado e toma uma postura que não deveria. Sim. Então, você está desmistificando algumas coisas na minha cabeça. A ideia do Pode Cristo também tem muito isso, é pensar em tudo que Cristo pode fazer. Muito e, bom. E para nós que estamos de fora, a minha profissão é totalmente diferente. Eu tenho a área eclesiástica muito forte, porque eu sou pastor e tal, mas eu sou engenheiro civil. Que legal. Então, assim, a nossa ideia de fora, provavelmente preconceituosa e sem informação, porque você falando assim, minha cabeça já está começando a querer mudar, é que existe uma doutrinação na área de humanas no Brasil. Isso é irreal ou é muito potencializado por conta da disputa política? Eu não posso falar sobre a questão de humanas, né, em geral, mas nós cristãos sofremos com a generalização que alguns jornalistas sofrem com as devidas proporções. As pessoas olham para o pastor, então você não deve ser gente boa, sim, você só quer o dinheiro das pessoas. Desonesto. Então, por conta de um grupo que já se provou desonesto, julgam todos os outros. Pessoas que, como você, abre igreja, fecha a igreja, né? Abre a porta e fecha a porta para as pessoas entrarem, está entregando comida, está orando pelas pessoas, está ouvindo casais que estão em depressão a ponto de separar. Elas não olham isso. Entendi. Elas olham para aquele que queimou o filme. Entendi. E o jornalismo sofre isso. Entendi. Todas as profissões sofrem, o policial. Sim, é tudo corrupto. Sim. Não, não é não. Sim. Não é não, a maioria não é. Sim, sim. O morador de comunidade. Faz todo sentido. Entende? É a mesma coisa. Faz. A generalização é um perigo. Entendi. Como que você conseguiu, então, aparentemente, eu acho que eu não estou errado, você acabou seguindo uma outra vertente. A princípio, 20 anos de profissão de jornalismo e a família legal, toda caminhando eclesiasticamente. Legal. Hoje você já tem um trabalho, acredito que não hoje, mas acho que desde sempre, mas você consegue se aliançar com seus irmãos, com seu pai, palestras, né, nos cursos e tal. Mas foi sempre assim? Porque você foi para uma outra vertente de profissão. Deus tem um chamado para cada um de nós. Você que está nos acompanhando. Deus Fantástico. Tem um chamado para a sua vida, um propósito, uma mensagem que foi construída para você. Ele planejou todos os dias da sua vida e ele planejou onde você vai. Aí cabe a nós ouvir e seguir ou se rebelar, o que eu não aconselho. Deus, ele me permitiu ter o dom e o gosto pela comunicação. Não quero que você pense que comunicação é somente um dom, é um conjunto de técnicas. Eu, há 5 anos, pastor, não falava para a câmera porque eu tinha vergonha. Eu estudei a vida inteira para ser repórter de jornal. Sim. Ouvi escrever. A minha paixão é escrever. Mas em determinado momento eu percebi, eu preciso aprender a falar para a câmera porque todo mundo está consumindo vídeo na internet. Se eu não entrar no universo do audiovisual, eu fico para trás. Aí eu comecei a treinar. Eu não nasci com um dom para falar. Entendi. Eu treinei. Mas Deus colocou dentro de mim um gosto pela comunicação. Então eu sou um estudioso. Eu fiz a faculdade de jornalismo. Eu fiz pós-graduação em cinema documentário. Eu fiz formação de roteiro de cinema. Legal. Eu estudei marketing digital. Eu continuo estudando, não pare de estudar, tá? Porque não é porque você fez um curso que tem um diploma que acabou. Sim. E aí, a gente precisa entender o processo que Deus tem para cada um de nós. Porque pode parecer assim, o Daniel é neto de pastor, filho de pastor, irmão de pastor. Vai ser pastor. Vai ser pastor. Calma. E não é assim. Calma. Existe um processo e Deus está te preparando para te colocar em algum lugar. Eu quero lembrar a história de José. José teve que ser vendido, teve que virar gestor da casa de Potifar, prisioneiro. Gestor da cadeia? Gestor da cadeia até que ele se tornasse governador do Egito. Sim. Então, o caminho não foi linear. Não, ele é filho de Jacó, então, não. Sim. Ele passou por um processo. Todos nós vamos passar por um processo. Sim. Agora, sabe qual é o bonito disso? Hoje, eu moro em Alphaville
há quase 3 anos. Sim. Eu tenho uma empresa que é uma turbina de influência. A gente produz conteúdo. A gente produz podcast, a gente produz livro, legal, a gente produz evento, a gente produz mentoria. Tudo que eu aprendi nos meus 20 anos de jornalismo, eu uso hoje. Então, Deus me preparou para fazer o que eu faço hoje. Sim. Então, não necessariamente você vai começar pregando. Não necessariamente você vai começar no louvor da igreja. Deus tem um processo. Ele sabe o que você precisa passar para chegar onde ele desenhou para você. O nosso papel é ter paciência, sensibilidade espiritual e ouvir a voz do Pai. Uau, fantástico. É. Não, é neto de pastor, filho de pastor. Pastor não vai pregar, não. Prega sim, pregou já. Já pregou 2 minutos. Não, eu... Porque está preparado. Não, eu prego. Sim, eu prego. Eu recebo convite para pregar. Eu prego pelo Brasil, graças a Deus. Deus também me deu essa capacidade. Amém. Só que o caminho que ele preparou para mim é diferente do que ele preparou para outras pessoas. Sim. Ele me fez entender a comunicação, como funciona a comunicação de massa. Ele me permitiu trabalhar num dos maiores jornais do Brasil, na maior empresa de comunicação do país, sim, por anos, e trazer tudo de bom para aplicar no reino e aplicar no meu trabalho para ajudar a mudar a vida das pessoas. Uau. E isso acabou levando... Hoje você... Como você disse, sua área profissional se focou na sua própria empresa. Uhum. Ou você ainda é freelancer de algum jornal, alguma não, coisa? Não, assim? Não, não. Eu deixei o jornalismo profissional em 2019. Uhum. Aí eu comecei a trabalhar como assessor de comunicação. Em 2021, eu me mudei para São Paulo e comecei a trabalhar como mentor de comunicação. Entendi. Comecei a ajudar as pessoas a se posicionarem. Até que no meio do caminho eu percebi que não adiantava só falar, ensinar e apontar a direção. Eu tinha que ajudar as pessoas a fazer. E aí a gente cria Infinitus, que é uma turbina de influência. É Infinitus? O nome é Infinitus. É, faz todo sentido. E aí a parte escritor, você já tinha a paixão, uhum, surgiu também desse tempo... Ou você já escrevia antes? Porque eu imagino que 20 anos de profissão, trabalhando no... Não preciso falar o nome, mas sim, eu acho que todo mundo já imaginou. Trabalhando na maior empresa de comunicação do país. Não acredito que você tinha tanto tempo para sentar e escrever, ou tinha, não sei. Isso já estava rolando, o processo de escritor? Essa é uma Daniel? História muito legal. Ah, que bom. Eu sei que meu pai... Eu gosto de história legal. Meu pai já passou por aqui e... Ele não contou essa história, então eu vou contar. Sim. Meu pai tinha uma preocupação com a gente, ele tem até hoje, né? Mas naquela época era qual é o dom e qual é o talento do meu filho, dos meus filhos. Sim. Então, quando ele percebeu que tanto o Marcos como o Thiago tinham habilidade para música, ele foi e comprou instrumentos para eles. Aliás, ele colocou nós três na aula de música. Eu fui colocado na aula de piano, de teclado, uhum, mas eu não tenho habilidade nenhuma. Meu pai tentou. Falou, não, você vai ser levita na casa do Senhor. Ele tentou, ele me deu condições de aprender, mas sim, eu não aprendi. Eu não tinha um talento musical. Thiago e Marcos têm. Uhum. O Marcos hoje segue isso, ele é um ministro de louvor que leva a palavra de Deus a todo mundo. Sim. Né? Inclusive Thiago... ele está fora do Brasil, na Argentina? Tá. Ele mora na Argentina há 20 anos. Uhum. E Thiago é um bom músico, mas hoje ele segue um outro caminho. Uhum. E eu sempre gostei de escrever história. Quando meu pai percebeu que eu gostava de escrever, que eu passava muito tempo escrevendo, ele comprou uma máquina de escrever e me deu. Nossa, que legal. Eu era um garoto de 12 anos. Sim. Eu tenho até hoje, pastor, lá em casa, 2 livros que eu escrevi com 12 anos, 13 anos. Um, o meu pai levou para o trabalho, pediu para alguém datilografar e me entregou. O outro é escrito à mão e eu botei uma capinha assim. Então são os meus primeiros livros que eu, como adolescente, escrevi. Então eu sempre gostei e meu pai sempre incentivou isso. Quando eu falei que queria fazer jornalismo, ele, vamos procurar a faculdade para você estudar. E eu fui fazer isso. No colégio, eu era responsável pelo jornalzinho do colégio. Entendi. Ele sempre me incentivou a escrever e foi natural... É chegar ao ponto de que eu falei, vou escrever o meu livro, Descubra a Sua Mensagem, Multiplique Seguidores, que é sobre a comunicação de Jesus. Sim. Esse, então, é o primeiro livro do Daniel, ou não?
livro, citar suas histórias, seus livros de 12, não, 13 anos. Eu participei de muitos projetos. Entendi. Ao longo da minha carreira. Uhum. Mas escrevi muita coisa. Tem livros em coautoria, tem muita coisa. Sim. E esse é o primeiro livro que eu lancei depois que eu me mudei para cá. Depois que eu me reposicionei. Entendi. E aqui eu juntei duas paixões, a comunicação e Jesus. Que, aliás, essa é uma dica muito boa para quem está nos acompanhando e quer, sim, realizar algo. Às vezes a gente acha que não tem mais nada de novo para ser feito. Que não existe nada de bom. Já fizeram tudo. O que, que eu vou fazer? A minha dica é: una paixões e crie algo novo. Já falaram sobre comunicação? Milhões de pessoas. Já falaram sobre Jesus? Milhões de pessoas. Agora, quem juntou comunicação e Jesus? Esse livro. Uau. Então você pode juntar duas coisas e criar algo novo e se destacar e se posicionar, porque um livro te torna dono de um assunto. E eu incentivo que todo mundo escreva e, voltando ao que eu acabei de falar, perceba os sinais da sua história. Eu sempre gostei de escrever, me tornei um jornalista e escritor. Entendi. Tem algo que você faz desde sempre, que talvez você esteja tão acostumada, que você nem dê valor. Que não percebe que é aquilo lá. Mas aí tem um tesouro, aí tem um ouro nas suas mãos. Essa potencialização dos filhos, seu pai fala muito sobre isso, uhum, né? Inclusive quando ele veio aqui, ele falou muito sobre isso. Essa ideia da potencialização dos filhos, hoje você já é pai? Graças a Deus, pai do João. Esse entendimento de vocês como família nesse sentido, e eu tenho percebido que vocês focam muito isso até nas palestras e tal, você acha que isso ainda falta pegar na igreja de verdade? Você acha que a igreja ainda é meio, não sei se é a palavra certa, né, para não ser ofensivo, mas meio relapsa ainda com esse lance de potencializar, porque às vezes o pai é pastor, é um homem de Deus, ama os filhos, mas quer que o filho faça aquilo que ele quer fazer. Claro. Muito boa pergunta. Uhum. E eu acho que isso falta pegar no Brasil. Não só na igreja. Não só no país como um todo. No Brasil. Uhum. Vou te trazer um dado que eu tenho desde a minha época de repórter na cabeça. É um dado oficial. Sim. Diz que quase metade das famílias brasileiras, elas são chefiadas por mulheres. Sim. Então, o que a gente tem no Brasil? A gente tem metade das famílias que não tem um pai. Sim. Ou o pai morreu, ou o pai abandonou. Sim. A gente tem metade das famílias que eu posso comprovar num dado... Sem uma identidade paterna. Num dado, eu posso comprovar que num dado, metade das famílias não tem a figura paterna orientando os filhos. Ponto um. Ponto dois. Vamos olhar para a outra metade. Será que na outra metade o pai que está presente, pelo menos dentro da casa, está cumprindo o papel dele? Ou seja... A falta de paternidade é um problema nacional. Sim. Que afeta qualquer lugar. Infelizmente, também a igreja. Óbvio. A igreja inserida nesse contexto de cultura, povo, está vai se afetar. Sofrendo isso. Então, eu acho que nós temos que ter um olhar especial para isso. Por quê? Eu aprendo isso muito com meu pai, que ele fala sobre isso com frequência, sobre gerações, sobre paternidade, sobre preparar os filhos. Né? A Bíblia diz que os filhos são como flechas na mão do guerreiro. Sim. Ou seja, o pai, a mãe vai te lançar, você que é filho, filha. Mas e se o pai não preparar? De que adianta ser uma flecha? Ou se lançar no alvo errado. Vai na direção errada. Ou então vai ficar sempre na aljava, nunca vai ser lançado. Sim. Então falta sim... Um entendimento, um compromisso de que o filho é a sua continuidade, o filho é uma confiança que Deus depositou na sua vida, você que está nos acompanhando. Deus confiou vidas a você. Sim. E você tem que dar o melhor que você puder para que esse filho, essa filha, seja melhor do que você é. Então, meu pai fez isso. Meu pai e minha mãe, eles dedicaram a vida deles. Minha mãe era diretora de uma escola e ela deixou de trabalhar para cuidar dos três filhos dela. Então ela foi aquela mãe presente que ia na escola, que olhava o boletim, que estudava com a gente, que cobrava, que dava uma direção. Meu pai deu a direção. Esse é o caminho. Agora, ele nunca nos obrigou a fazer aquilo que ele queria. Ele olhou o nosso talento e, orientado pelo Espírito Santo, falou assim: esse vai seguir essa direção, esse vai seguir essa. E graças a Deus, Deus abençoa. Que bênção. Antes da gente continuar, fala um pouquinho do livro... Daniel, porque
e aí depois a gente se aprofunda no livro. Dá um release aí do livro, e aí depois a gente se aprofunda no segundo bloco do programa, a gente se aprofunda um pouco mais sobre a ideia do livro. Descubra sua mensagem e multiplique seguidores. Pensando nisso com relação a Jesus, deve ser fantástico, eu já quero um livro desse para mim. Fala um pouquinho aí. Em 2018, eu tive a oportunidade de conhecer Israel. E eu fiz uma caravana, foi a primeira vez que eu fui para Israel, para a Terra Santa, um lugar maravilhoso, que é incrível. E quando eu estava passando por Cafarnaum, o guia virou para a gente e falou, foi aqui que Jesus começou a falar em público. Uau. Aí eu falei, caramba, Cafarnaum, quantas vezes eu li a Bíblia Sim. e vi essa palavra Cafarnaum, a cidade de Cafarnaum. Agora eu estou em Cafarnaum. Cafarnaum foi a cidade onde Jesus escolheu a maior parte dos seus discípulos. Sim. Só um não era da Galileia. Só Judas. Só Judas. Em Cafarnaum, tudo começou a acontecer no ministério de Jesus. Aí eu me perguntei, por quê que ele foi para Cafarnaum? Por quê? Esse lugar foi o primeiro que ele começou a falar? Se ele nasceu em Belém, a estrela de Belém, e cresceu em Nazaré. Sim. Aí eu comecei a estudar a Bíblia com um olhar de jornalista, com um olhar de comunicador. Entendi. Falei, eu vou estudar os evangelhos e entender o que Jesus fez de comunicação, por que ele decidiu por Cafarnaum, e vou escrever um livro. E dessa busca, dessa pesquisa, nasceu o livro Descubra Sua Mensagem, Multiplique Seguidores, que é exatamente o que Jesus fez. Ao entender qual era a mensagem dele e entregar às pessoas, ele começou a multiplicar os seguidores dele. E mais pessoas começaram a seguir. E a mensagem dele, que olha só, na época que ele começou a falar, não tinha podcast, não tinha câmera, não tinha gravador de som, não tinha Facebook, não tinha nem Orkut. Não tinha Orkut. Não tinha. Ele começou a falar. A mensagem dele se espalhou pelos séculos, cruzou os oceanos e chegou até aqui. Ele é o Filho de Deus, ele fez milagres, ele fez coisas grandiosas, mas ele também tinha uma poderosa estratégia de comunicação. E por isso, também, a mensagem dele se espalhou. Inegável. Gente, daqui a pouco a gente vai voltar aqui, nós vamos para os comerciais nossos aí, e a gente vai voltar e vamos se aprofundar um pouco na ideia do livro. Já gostei, só do release aqui do Daniel, já gostei, tá bom? Então, fica aí com os nossos comerciais e a gente já volta daqui a pouquinho. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! Wesley, tô te ligando faz tempo, porque você não tem o telefone? Passou os vídeos que eu te pedi? Minha internet lá em casa não, ó. Sua internet tá zoada? Tá zoada. Então vou te mostrar uma internet boa. Tá vendo aqui, ó? BLI, ó. BLI Network, vamos lá que eu vou te mostrar, chega aí. Comporta mais de 300 mega. BLI Network, internet de qualidade, 100% fibra, residencial. Temos também internet empresarial, planos a partir de 100 megas. E tem mais, olha que novidade bacana. Para todos os clientes que vêm aqui fazer o cadastro e se informar, tem uma sala de jogos gratuito que eu vou mostrar agora para vocês. É isso aí, pessoal. Olha que bacana aqui para os clientes, hein? Você tirar uma onda. E é o seguinte, acima de 300 megas, você tem direito a um aplicativo que você assiste filmes e séries. É muito bacana. BLI Network, galera. Segue no Instagram aí. Ixi, saí da pista, velho. Viu aí, Wesley? Agora você entendeu? Gostou? Sensacional, vou até contratar. Vamos lá, Daniel. Vamos tentar se aprofundar um pouco na ideia do livro. Já gostei. O fato de você ter ido para Israel, tal, conhecer Cafarnaum, e isso despertar a ideia de... Fantástico o que você falou antes da gente concluir a pergunta. O meu lado jornalista investigando a Bíblia. Cara, eu fico pensando, se o meu lado engenheiro começa a investigar a Bíblia, o lado médico de algum médico cristão, o lado
o lado advogado de alguém que fez direito. Isso ia dar uma abrangência muito maior, porque às vezes a gente só lê como filho de Deus, cristão e tal, mas não consegue colocar as nossas qualificações, o nosso basear, olhar técnico sobre ali. Para basear a nossa leitura. Você acha que isso fez muita diferença quando você teve essa sacada assim? Muita diferença, muita. É muito interessante. Eu passei muito tempo da minha vida relendo os evangelhos e buscando conexões entre o que Jesus fazia e o que ele fez com a comunicação. Por exemplo, hoje nós temos por aí cursos de storytelling. Pessoas ensinando, aprenda a contar história, você vai mudar a sua vida. Eu, inclusive, sou uma dessas pessoas que dá curso de storytelling. Sim. Jesus fazia isso 2000 anos atrás, só que a gente conhece como parábola. Exato. Ele contava história. O que é uma parábola? Uma história que tem uma metáfora que leva a um sentido final para que você tome uma decisão, para te explicar algo ou para que você mude o seu pensamento. Storytelling também é isso. Sim. Quando você começa a contar as técnicas que você usa. Jesus tinha uma técnica. Uhum. Ele usava metáfora. Inegavelmente. E tinha um sentido. Sim. Por que ele usava metáfora? Para que as pessoas pudessem compreender. O reino dos céus é como uma rede lançada ao mar. E quando ela volta, a gente separa os peixes. Os peixes ruins vão para a fornalha. Os peixes bons vão para o cesto. Assim é o reino dos céus. Para quem Jesus estava contando essa parábola? Para pescadores. Para pescadores. Então ele usa a linguagem que o pescador entende para explicar o que é o reino dos céus. Isso é uma técnica. Sim. E Jesus fez muitas vezes, usou muitas vezes essa técnica para que as pessoas entendessem o que é o perdão, o que é o amor ao próximo, o que é o reino dos céus. Então é o maior comunicador de todos os tempos. Jesus Cristo de Nazaré. E isso influenciou... Quando você teve essa ideia, essa visão, vou pegar a minha parte técnica e já reli um monte de vezes, mas vou reler de novo agora pensando como jornalista. E isso influenciou você a chegar na produção do livro. Isso. Cara, eu como jornalista agora, maduro, depois de tantos anos de trabalho, cristão, relendo de novo, entendi que Jesus... Você já tinha essa noção de todas essas técnicas? Ou isso também foi só influenciado com o tempo e a profissão? Ao longo da minha carreira, eu fui estudando e eu sigo estudando. Eu sigo estudando. Mas quando eu bati o olho, eu falo, cara, isso aqui é storytelling. Isso aqui é branding pessoal. Olha essa técnica que Jesus usou quando ele fala para as pessoas, ó, mas não conta o que está acontecendo. Era fantástico. E aí na sequência a gente vê dizendo que e a notícia se espalhou. Sim. Então Jesus tinha essa estratégia. Vou contar mais uma história de Jesus que tem a ver com comunicação. Ele reúne os discípulos dele e fala assim, quem as multidões dizem que eu sou? Quem as multidões dizem que eu sou? E os discípulos falam. Uns dizem que o senhor é Elias, que voltou. Outros dizem que é João Batista. Outros dizem que é um profeta do passado que retornou. Aí Jesus fala, e vocês? Quem vocês dizem que eu sou? E Pedro responde, o Cordeiro de Deus. O que que Jesus está fazendo ali sobre a ótica da comunicação? Sobre a ótica da comunicação, preste atenção. Ele está fazendo uma análise do branding pessoal, da marca pessoal dele. Será que o que eu estou comunicando está sendo corretamente percebido por quem anda do meu lado? Porque quem anda longe não sabe exatamente quem eu sou. Porque ninguém disse que ele era o filho de Deus que tira o pecado do mundo. Falaram que ele era um profeta do passado que voltou. É mais ou menos. Pedro falou, não. Você é o Cordeiro de Deus. Ou seja, a comunicação de Jesus para quem andava do lado dele estava correta. Então Jesus analisa o branding. E eu uso essa história no livro e nos meus treinamentos para dizer para as pessoas, olha, pergunta para quem está do seu lado o que, que elas acham que você é. Procura saber com as pessoas que andam contigo o que elas acham de você? Será que elas realmente entendem que você é aquilo que você acha que você é? Será que você está comunicando da forma certa aquilo que você é? E quando você faz essa pergunta, a mesma que Jesus fez há 2000 anos, você tem a resposta. Uau. E é fantástico pensar nisso, porque agora entendendo um pouco do que você está
sobre as técnicas, coisas que são estudadas hoje, uhum, para a internet, para divulgação de trabalhos em mídias sociais e tal. E é nítido que Jesus realmente fazia isso, ele fazia com maestria, óbvio, né? Mestre, sobre todos os mestres. Ele tinha. Verdade. Mas isso foi ampliado no nível hard quando chegaram os apóstolos, porque os apóstolos conseguiram vender Jesus sem Jesus estar lá. Uhum. E venderam esse. Sim. Eles conseguiram vender esse, porque quando eu sempre, né, quando tenho oportunidade de conversar com o pessoal, sempre lembro dessa parte de Pedro, 3 versículos para baixo, ele tipo, afasta-te de mim, Satanás. Porque ele entendia, mas não entendia tanto. Mas quando entendeu, conseguiu também vender. A ideia da multiplicação de seguidores, que está no título do seu livro, tem a ver com isso? Tem a ver com você descobrir a sua mensagem, começar a contar para as pessoas e mudar a vida delas. Por que que os apóstolos, os discípulos, decidiram morrer e não negar Jesus? Por que que eles decidiram ir até as últimas consequências falando que Jesus era o caminho, a verdade e a vida? Porque a maior parte deles foi degolado, preso, torturado, crucificado. Por quê? Porque a mensagem de Jesus mudou a vida deles. Então, quando a sua mensagem fizer bem a alguém, essa pessoa vai falar bem de você. Jesus consegue multiplicar os seguidores porque a mensagem dele era de verdade. A mensagem dele causava um efeito positivo. A mensagem dele levava luz onde havia escuridão. E quando a pessoa é liberta desse mal, tudo que ela quer é contar para as pessoas onde encontrar. O Spurgeon tem uma frase que diz assim: o evangelho nada mais é do que um faminto dando pão ao outro. É, eu gosto muito dessa frase do Spurgeon, que é um mendigo contando para outro mendigo onde ele achou onde achar o pão. Isso é fantástico. Mas é óbvio. Ah, mas não é Jesus. Jesus é fantástico. Jesus é bom de várias maneiras e melhor que tudo em todas as maneiras. Mas ele tinha 12 e um era um traidor, quer dizer, 11. E quando o Espírito vem já é 120. Na primeira pregação é mais 4 mil, na segunda mais 3 mil. A multiplicação dos seguidores também foi através dos seguidores. Sim, através dos seguidores. Tem um momento em que Jesus manda eles irem de 2 em 2. A comissão dos 70. E esses vão multiplicando. Sim. Esses vão passando o pão para um outro faminto, uhum, para um outro mendigo. É isso. Sim. Então, quando a sua mensagem ela faz bem ao outro, essa pessoa ela quer compartilhar isso. E você vai sendo referenciado. Fala, ó, veio dali. Veio do Rafael. Veio do Daniel. Veio do Pastor Dário. Sim. Veio de Jesus. E as pessoas começam a seguir. Hoje, com a oportunidade que você tem de ter a sua empresa numa área que você estudou, que se dedicou, e tem visto isso, imagino, prosperar em vários sentidos, você acha que é possível, através da nossa vida profissional, sem ser de forma imposta, uma forma orgânica no sentido mais abrangente da palavra, é possível nós sermos propagadores, multiplicadores de seguidores de Jesus, independente da área que a gente atue? Eu acredito que a pergunta é ótima. Eu acredito que a questão não é nem é possível. A questão é que é uma ordem de Jesus. Ele diz: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Ele não fala assim: você que é pastor, você que, sim, é evangelista, sim, você que é jornalista, você que sabe falar, você que consegue gravar vídeo. Ele não fala isso. Não. Ele fala: ide por, sim, todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura. Então, nós, independentemente da nossa profissão, temos como ordem, missão dada por Cristo, falar do evangelho. E eu acho que é interessante, atrativo, usar a nossa capacidade técnica, nossa inteligência para falar de Jesus.
Eu faço isso com a comunicação. Tem pessoas que usam a psiquiatria para falar da mente de Cristo. Outros usam a liderança, o empreendedorismo. Jesus também foi um grande empreendedor. Ele monta um time com 12 e começa a levar a mensagem dele pelo mundo. Sim. Então você pode ler de várias formas o que Jesus fez, adaptar para a sua profissão, para o seu conhecimento e entregar. Sabe por quê, pastor? Porque tem pessoas que talvez não vão querer entrar numa igreja e ouvir uma pregação. Mas elas vão se encantar quando elas ouvem um médico falando de Jesus. Sim. Elas vão se encantar quando vêem um empresário bem-sucedido falando de Jesus. Quando ouvem alguém que é um grande investidor, um professor de educação financeira, sim, falando de Jesus. Sim. É uma outra forma de falar do mesmo pão que acaba com a fome do mundo. Então, assim, a ideia da sua empresa, da Infinitus, também tem a ver com isso? Você consegue, ou é propósito da Infinitus, também propagar nesse sentido? Ou, não, a Infinitus é profissional, se tiver pessoas interessadas em Jesus, vão ouvir e tal, mas lá é profissional. Ou o propósito da Infinitus também é propagar o Jesus que encontrou o Daniel? Também é. É uma turbina de influência. Então, entre os nossos clientes estão advogados, contadores, empresários, operadores de câmbio. Sim. Pessoas de vários setores da sociedade. Eles estão lá para construir autoridade e para vender mais. No seu caso, você tem um podcast. As pessoas já te veem em outra prateleira. Esse é o pastor Rafael, do Pod Cristo. Sim. Isso te dá relevância, isso te dá autoridade. É isso que a gente constrói. Quando um dos nossos clientes quer falar de Jesus, eu sou o primeiro a falar, eu já tenho até um roteiro pronto para você. Um deles, por exemplo, fez. Um contador. E ele fez um episódio. O que, que a Bíblia diz sobre a contabilidade? Aí você fala, mas tem na Bíblia? A gente foi procurando. Por exemplo, Mateus, ele era um cobrador de impostos. Naquela época não era tão dividido como hoje. Ele tinha que fazer a contabilidade, sim, dos impostos. Sim. Há registros sobre isso. Ele registrava tudo. Então, a partir disso, a gente começa a contar como a contabilidade é registrada na Bíblia. E está falando da Bíblia, está falando da palavra de Deus. Então, é possível todos nós, independente da vertente, da área de estudo, de técnica, de profissão, usarmos isso em prol do espalhar o evangelho. Eu acho que é uma obrigação. Receba aí, gente. Eu acho que é uma obrigação que você tem de compartilhar com quem tem fome o pão que te sacia. A gente não está no mundo para brincar. O mundo não está de passagem aqui. Enquanto uma coisa que eu falo muito no meu dia a dia, e que eu acredito que todo mundo tem uma mensagem, você tem uma mensagem, você não passou pelo que você passou à toa. As histórias que você carrega não foram só para te trazer dor ou alegria, foi para te trazer uma lição que você vai compartilhar com alguém. Você pode ser a luz do fim do túnel de milhares de pessoas, você precisa entregar a sua mensagem. E o ponto é, se você não fizer, alguém muito pior do que você vai se levantar e vai começar a falar. Enquanto os bons estão com medo de gravar um vídeo, estão com vergonhinha, o que vão pensar de mim, perdem tempo com isso, os maus estão gritando. Falou assim, o certo é o errado é o certo. Sim. Até quando você vai ficar sentada na cadeira da casa, do sofá, falou assim, deixa pra lá. Não, é uma obrigação sua se levantar e falar daquilo que muda a sua vida. Essa é a frase do pastor Martin Luther King, né? Eu não me preocupo com o grito dos maus, né? Mas com o silêncio dos bons. E é verdade. Então você que tem o evangelho, a mensagem de Jesus cravada dentro de você, ficar calado não é opção. As pessoas acham que Jesus é uma religião, ele não é. Não. Jesus é uma filosofia de vida, ele é o caminho, a verdade e a vida. Sim. Então, eu não estou vendendo, oferecendo, apresentando uma religião para as pessoas. Eu não estou falando, vai lá na igreja e faz isso, vai com essa roupa. Eu não estou falando isso, não. Eu estou falando para as pessoas o seguinte, ó, você está em depressão, você sofre, você tem medo, a ansiedade te consome, existe alguém que vai mudar a sua vida. Você não sabe o que fazer, você não sabe qual é o próximo passo, existe alguém que sabe, porque ele escreveu a sua história. Você quer passar o resto da sua vida sem tantas preocupações? Aflição vai ter, dificuldade vai ter, porque o mundo é mau. Agora, existe alguém que pode abrir a porta que ninguém abre, se você quiser
Jesus está à sua disposição. É desse jeito. Gente, antes da gente voltar para o próximo bloco, a gente vai entrar nos comerciais daqui a pouquinho, e aí a gente vai voltar para algumas considerações finais e para mim perguntar, tem um negócio bem bacana aqui para perguntar para o Daniel. Eu não vou fazer em off para ele não vir preparado, porque é desse jeito, pode ir, Cristo. Né? Deixa Jesus fazer, tá bom? Então vamos para os nossos comerciais, daqui a pouco a gente volta. E fica com a gente aí, não esquece, tá bom? Fica com a gente, pode ir, Cristo, agora de Casa Nova, na TV Barueri. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri. Primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado!